Amores, sejam muito bem-vindos de volta aqui ao canal da Família Silva, começando aqui mais um vídeo pra vocês. Outro dia por aqui, né, gente? Porque eu comecei a mostrar pra vocês lá na Leroy Merlin as coisinhas de Natal e tal. E mostrei aqui eu separando o que é que eu vou usar na árvore. Gente, enfim, vou montar minha árvore, né? Ano passado eu falei, não, quando for ano que vem eu vou montar logo cedo e tal. Gente, mas não deu, viu? Tá na correria. A Sophie tava doente, ela passou umas 2 semanas ruimzinha, assim, doente. Eu também fiquei. Aí o Alan torceu o pé. Já tá bem, viu, gente? Graças a Deus. Já voltou a trabalhar. Mas, assim, foram semanas meio complicadas, sabe? E aí, mas graças a Deus, todo mundo tá bem agora. E vou correr pra montar a árvore, gente. Ela já tá... Eu já montei, não gravei. Ó, mas ela já tá aqui montadinha, né? Só a árvore mesmo. As coisas estão aqui pelo chão, ó. Separadinhas. E o que, que eu vou fazer? Eu vou montar, aliás, a árvore tá montada, né? Eu vou passar o pisca nela agora. E Sophie foi pra escola, tá? Vai ter até um passeiozinho lá na escola hoje. E aí ela vai chegar um pouquinho mais tarde. Então já vou deixar ela no esquema aqui. E quando ela chegar eu venho decorar com ela, né? O Alan também já vai estar em casa. Aí não sei se o Bonito vai querer participar aqui da decoração, mas pelo menos na hora de colocar a estrelinha aqui no topo, ele tá em casa, né? E aí ele pega ela, coloca, enfim. E é isso, gente. Eu vou... Eu tava arrumando aqui a casa, tá uma bagunça, não olhem não, viu? Porque eu acho que a arrumação mesmo aqui da sala, né, pro Natal e tal, eu só vou conseguir terminar no final de semana. Hoje é quinta-feira, dia 28, e aí acho que eu só vou conseguir, porque tem um negócio que eu quero comprar pra colocar aqui na mesa, sabe, de centro de mesa? Eu tenho que ir lá no chinês pra poder comprar, e eu não vou ter tempo de hoje nem amanhã, gente, e nem no sábado. Aí eu acho que eu só vou lá no domingo. Aí no domingo eu finalizo, enfim, né? Vou deixar a sala já no esquema aqui arrumadinho, e aí quando tiver decoradinho eu mostro pra vocês, tá? Mas hoje eu vou mostrar mesmo só decorando aqui a árvore. Eu tava limpando ali a cozinha, e aí lembrei que vocês pediram pra dar um feedback, né, pra mostrar quando eu estivesse fazendo a faxina com aquelas coisas que eu comprei do AliExpress, né, principalmente o robozinho, vocês ficaram muito curiosos, porque realmente eu só testei ele aqui, vi que funcionou, já, e aí tô testando ele esses dias, gente, e eu não mostrei pra vocês testando no azulejo, né, porque eu falei pra vocês, eu até mostrei no pedacinho do vídeo, mas assim, eu não cheguei a testar assim, né, falar com vocês. Esse pedaço é escuro aqui, gente, ó, é da entrada, né, não tem iluminação nenhuma. E aí, eu tava limpando aqui e vou finalizar aqui pra poder limpar. Ele tá aqui em cima. Aí, gente, até então, assim, tá super aprovado. Ele limpa super bem.
né? Limpa janela, limpa azulejo bem, sabe? Funciona bem, só que tem algumas coisas assim que você testando que você vai pegando jeito. Uma coisa que eu gostei, que eu falei errado pra vocês, é isso aqui, ó, que é esse tecidozinho que ele tem de microfibra, sabe? Pra poder fazer a limpeza. Eu achei que tivesse vindo só dois, até mostrei pra vocês. Eu falei, ah, vem dois de backup, mas não vem, gente, são 10 desse daqui. É os dois que vem nele. E mais oito. Aqui tem menos porque já tem ali lavado. E, enfim, né? Que isso é bom por quê? Porque você vai. Se você principalmente pegar uma parede grande, que esteja com gordura, ou vidro que esteja com poeira, é importante ir trocando. Então, isso aí eu já aprendi. Uma outra coisa também. O que que eu percebi também, gente? Quando ele tá num lugar que é em ângulo, assim, tá vendo? Que não é reto, ele tende a cair, tá? Então, tem que ter cuidado. E ele tem um controle, né? Cadê o controle? Tá aqui, ó. Tem esse controlezinho aqui dele, ó, que funciona super bem. Então, eu tô preferindo, ao invés de deixar ele no automático, que é nesse daqui, né, que ele faz todos os movimentos sozinhos, eu direcionar aonde que eu quero que ele limpe. Eu acho que é mais prático. A parede, ela fica bem limpinha, sabe? Não sei se vocês conseguem ver porque tá meio escuro, mas ela fica muito limpinha. E uma outra, assim, o ponto mais negativo que eu achei nele, o que que foi? Que não chega a desabonar. É essas letrinhas aqui dele, tá vendo? Tá vendo levantadinha aqui? Se não tiver cuidado, você se corta. Depois eu vou até arrancar isso aqui, gente, porque pra mim não serve de nada. Então, tá vendo essa pontinha que subiu? Tinha um J aqui que também subiu, o restante até que não, mas esses dois aqui. Mas assim, fora isso, gente, eu super recomendo, tá? Tá muito aprovado. Vocês pediram pra dar avaliação depois que eu testasse, né? Então, eis-me aqui. Deixa eu mostrar outra coisa pra vocês rapidinho, gente. O cantinho do café, eu mudei aqui um pouquinho. Muito obrigada à nossa inscrita aqui que deu a sugestão dela, porque. Esse negócio aqui de café, de copo descartável, ele tava aqui em cima quando eu arrumei, sabe? Ela falou assim: ah, tá legal, mas eu acho que você deveria trocar. Colocar o açucareiro em cima e ele embaixo. Eu falei: caramba, é mesmo. Então, quando vocês dão opinião, eu adoro, gente, porque quem tá olhando de fora parece que consegue enxergar às vezes melhor do que quem tá aqui dentro, né? E uma outra coisa que eu troquei também, gente: eu tinha comprado essas duas xícaras aqui, que eu até falei pra vocês que eu comprei lá no AliExpress também, né? Comprei isso aqui, o açucareiro. E aí, o Bonito tinha escolhido aquele suportezinho para colocar cápsula, sabe, que gira, mas não tava combinando aqui. Mas eu não quis tirar, porque é a única coisa que ele escolheu. Só que, graças a Deus, ele mesmo se ligou, falou: ah, Su, tira, bota a xícara mesmo, porque assim não tá combinando, não tá ornando. E uma outra coisa que eu achei que não fosse combinar, mas que eu tô vendo agora que vai combinar, é essa xícara aqui, gente, é dourada, sabe? Eu vou comprar ela douradinha, pelo menos uma. Porque como eu coloquei esse negócio aqui, tá vendo? Imitando madeira, né? Eu fiz essa bandejinha. E as coisas aqui também é douradinho, tá vendo? Esse aqui, a caixinha de chá, já coloquei até um bonequinho aqui, ó, de Natal. Então, acho que vai combinar. Então, tô querendo comprar pelo menos mais uma douradinha, sabe? E essas aqui, uma que sobrar, eu deixo no armário, não tem problema, né? Vamos lá pra sala agora, que eu vou lá ajeitar aquela árvore. Passei o pisca aqui, né, na árvore todinha. Fica peladinha assim, fica estranho, né? Daqui a pouco vai estar bonita. Deixei ligado, não, pra vocês verem só no final. Aí deixa eu mostrar pra vocês o que é que eu vou usar. Daqui a pouco eu vou pegar a Sofia, a gente já vai chegar aqui arrumando, né, ó. Tem umas coisinhas aqui. O que é que eu decidi, gente? Eu mostrei pra vocês isso aqui no início do vídeo, ó. Eu comprei esse conjuntinho aqui verde. Tá vendo? Ele é bem bonitinho, gente. Eu gostei da estrela dele, sabe? Uma estrela bonita. E esse ano essa árvore vai ser minimalista. Ano passado vocês ficaram me sacaneando, dizendo que de minimalista não tinha nada, não tinha mesmo, não. Esse ano eu vou usar verde e dourado. Vou aproveitar praticamente tudo que eu tenho. Quer dizer, não sei se eu vou usar tudo, esses lacinhos, por exemplo, que eu não sei se eu vou usar. Eu sei que eu tinha comprado ano passado, acabei nem usando, mas deixei aqui que é dourado, né? Tem esses negocinhos ali. Laço, gente, tem o que eu fiz ano passado, que é esse aqui que é dourado, ó.
É bonito, mas eu não sei se eu vou usar. Eu vou ver, na hora que eu estiver arrumando ali, que eu vou ver se vai caber ou não. Porque eu não tava querendo usar laço, mas se for pouca bola, eu vou acabar colocando laço, sabe? E aí é isso que tem. Tem uns negocinhos aqui, eu comprei isso aqui, ó, foi o que eu comprei esse ano também, essa bonequinha aqui. Comprei essa outra aqui, verdinha também, que todo ano eu vou comprando as coisinhas, né? Compramos na Leroy Merlin esses viadinhos aqui. Por causa de Sophie, Sophie cismou com esses viadinhos. Aí o Alan foi e comprou. Isso aqui é que a minha inscrita, né, a Ju, me deu ano passado, gente. Eu amei. Tem um kitzinho completinho, sabe? Tem esses cestinhos aqui, que eu vou colocar no pé da árvore, os dois. E tem um kitzinho desses aqui também, que tem Papai Noel também, Pai Natal, né, aqui. Aí tem essa bonequinha linda. Só que como é mais vermelho, então eu não vou usar na árvore esse ano. Mas eu vou usar pra decorar minhas coisinhas, né? Então é isso, gente. Tá uma bagunça aqui. A saia da árvore, ela tem essa parte vermelha embaixo. Então quando eu vou colocar ali pra ver como é que vai ficar. É porque eu não queria, né? Mas também não vou gastar, gente. Não posso nem quero, entendeu? Gastar dinheiro. Mas esse ano com o negócio de Natal. Aí tem as fronhas, olha, para poder eu trocar. E eu acho que é isso, gente. Daqui a pouco eu vou começar a montar essa árvore aqui, vocês vão acompanhar, tá bom? Gente, e um recadinho para vocês é que esse vídeo hoje é dia 28, quinta-feira. Vai sair amanhã, dia 29, sexta, tá? Aí vai ser bem o dia da Black Friday, né? Então vou deixar cupom aqui para vocês do AliExpress. Você sabe que a gente tá com parceria com eles, então que vocês comprarem ajuda a gente com a comissãozinha, né? Então vou deixar aqui o link dos produtos que eu já testei aqui, que eu já aprovei, tá bom? E vou deixar o cupom de desconto pra vocês irem lá e além dos descontos, né, que eles já estão dando, conseguir mais um descontinho, tá bom? Olha que linda, gente, que é essa estrela. Eu fiquei apaixonada. Eu não sei se vai destacar muito aqui na árvore, porque ela já é verde, né, gente? Mas... ah, mas ela é brilhosa, né? Olha, vai ficar um espetáculo. Então aguardem que daqui a pouquinho a gente vai mostrar pra vocês isso aqui prontinho. Vou pegar aqui, vai. Vai, vai. Vai, vai. Dá pra derrubar a árvore toda, né? Ai, eu vou pegar aqui, ó. Ai, é muito pesado. Vai. Misericórdia, essa tranquila. O negócio que eu tenho triste, assim. Ai.
Bom, pessoal, finalizamos. O que vocês acharam? Nossa, eu amei. Eu achei que ela tá assim, bem mais discreta do que do ano passado, né, gente? Só que assim, a saia, como eu mostrei pra vocês, tem aquela borda vermelha, né, gente? Eu coloquei pra baixo só pra poder finalizar mesmo. Mas amanhã eu vou tirar ela daí, vou dar uns pontinhos, sabe? Costurar, ou então passar cola quente mesmo, que aí vai ficar só essa parte da juta, né? Desse tecido cru. Então já tá bonito, eu gostei desse jeito assim. Aí tem as caixinhas ali, que é pra colocar os presentes, né? Que essa aqui foi a Ju que me deu. Ju, um beijo, querida, pra você. Tá representando aqui, de novo aqui, no Natal, da família Silva. E aí, gente, eu achei que ficou tão lindo, sabe? Essas bolinhas verdes com dourado. Esses enfeites aqui, né? Eu usei a maioria que eu tinha, só o que eu comprei foi esses bambizinhos, né? Essa bonequinha, como eu mostrei pra vocês. Eu fiquei na dúvida se eu usava essa florzinha ou não, mas a Sofia falou, ah, mãe, tá bonita, não sei o quê. Aí acabei colocando, até que ficou bonito mesmo. E esse é o resultado final da nossa árvore, gente. Você gostou, Sofia? Aham. Aí botei aqui o Pai Natal, o bonequinho de neve, que esse aqui foi a Ju que deu também, gente. Ah, porque ano passado a gente colocou esses dois bonequinhos aí, até esqueci. Ela foi lá pegar, pronto, agora tá completo. Bom, meus amores, vou finalizando por aqui, com a minha árvore, que linda, de fundo. Ai, tá muito linda, eu amei. E esperamos que vocês tenham gostado aí do vídeo, né, gente? Já tá de noite e... Né, Sofia? Sofia vai fazer tarefa ainda, vai pra escola amanhã. Comer o pirulito. Comer o pirulito, né? Cismou com esse pirulito. E aí, gente, deixa nos comentários o que vocês acharam, tá bom? Deixa teu like se você gostou do vídeo. E até o próximo vídeo, que já tá gravado, gente. Eu gravei um tour lá na loja Action. Tá maravilhoso. Pensa numa loja que tem coisa boa e barata, gente. Então, vai ser no próximo vídeo. E depois eu vou arrumar aqui no final de semana a sala e eu mostro pra vocês como é que vai ficar, tá bom? Vou dar uma arrumadinha aqui, então a minha sala vai ficar linda pro Natal, se Deus quiser. Gratidão por você estar aqui conosco e Deus abençoe, tá bom? Até o próximo. Tchau, tchau. And a